Esse é o programa Antenas da Virada Sustentável de Porto Alegre. Neste espaço, nós vamos mostrar práticas positivas para o meio ambiente e o desenvolvimento social em 8 comunidades. Conversar com moradores, buscar histórias que inspiram. Devido à pandemia, estamos de máscara, tomando todos os cuidados. E nós começamos aqui na Ilha do Pavão. Vamos lá? Localizada às margens do Guaíba, a Ilha do Pavão é uma das 16 que formam o Delta do Jacuí. A região abriga cerca de 150 famílias que, justamente por morarem próximo ao rio, sofrem frequentemente com enchentes. Quem está aqui para conversar com a gente é a Sandra Ferreira, que é presidente da Associação de Moradores. Sandra, tivemos aí uma sequência de dias chuvosos. O que acontece aqui na comunidade quando o tempo está assim? Quando acontece esses dias, assim, meses na realidade, que também chovendo, já faz 2 meses e meio que deu uma enchente muito grande e a gente ainda não conseguiu nem reconstruir o que foi estragado com a enchente, fica difícil, porque setembro e outubro está sempre constante chuvas e o rio não consegue baixar. Então a dificuldade aumenta até para a gente conseguir arrumar aquilo que já se perdeu. Esse é um problema, na verdade, histórico aqui da comunidade, né? É, na realidade, realmente, a gente está acostumado, né, com isso aí. Quem mora nas ilhas tem que estar preparado para essa reconstrução constante. Entendeu? A gente está sempre vivendo aquela palavra que eu aprendi a conhecer, de ser resiliente. E, só que esse ano está bem difícil, porque geralmente dá enchente e baixa o rio. E dessa vez não está dando tempo de baixar as águas. Poucas pessoas moram na beira do rio, mas em relação a isso, por perder muitas coisas, não ter como reconstruir. Então, nós temos, assim, menos pessoas. Mas o rio, quando sai, realmente atinge, mesmo morando mais longe, atinge. E se não fosse pelo amor que as pessoas têm pela ilha, porque quem mora aqui é porque ama esse lugar, não ficaria. Mas como a gente gosta muito de morar aqui, então a gente está aprendendo a viver com o rio. Né? Então a gente vive sempre à mercê dele, quando ele está mais calmo, quando ele está mais agitado, quando está muito alto, mas a gente está conseguindo superar. E vocês também precisam de doações muitas vezes quando acontece uma cheia, por exemplo. Como tem sido essa questão das doações? Como vocês têm se organizado? Enfim, foi nisso aí que a gente, pensando nessa organização, que a gente criou a Associação dos Moradores. Porque muitas pessoas não sabem onde fica a Ilha do Pavão. Ela não aparece no conjunto do arquipélago. Não temos placas para indicar e se buscar no Google também não aparece. Então, muitas doações foram perdidas. E outras pessoas vinham, largavam para o primeiro morador que encontrava ali na rua, independente de estar precisando ou não, iam embora. Então, a gente criou aquele ponto ali para essa organização. Então agora as pessoas estão conhecendo a nossa associação, eles trazem ali e nós fizemos essa distribuição de acordo com a necessidade de cada um. Então a associação veio realmente assim numa boa hora, mas para ajudar a reorganizar a ilha. E a associação também está aqui para promover atividades e, né, a vida comunitária. O que a associação tem feito? Bom, a associação ela está conseguindo apoios de algumas ONGs que estão nos auxiliando. A gente conseguiu já reformar a associação, ganhamos móveis para uma cozinha comunitária que já está em andamento, da ONG Mistura Aí. Ela foi a primeira ONG que nos estendeu a mão, que resolveu nos ajudar e está conosco, né, nessa caminhada dos nossos projetos. Agora nós temos a ONG Cirandar, que está com um projeto de literatura com os adolescentes, né? Ocupa Literatura é o nome do projeto. Eles também estão nos auxiliando nessa área de apoio escolar e dando esse apoio para as crianças aprenderem mais, levar a leitura um pouco mais a sério. E nós temos em andamento também um projeto, que é da Horta Comunitária, que já é o primeiro passo, o primeiro preparo para a gente trazer essa Horta Comunitária para a comunidade. De não ser apenas uma horta a fins de ajudar
a comunidade a ter esse alimento orgânico, mas também de ter como receber os visitantes, né? A gente está pensando em ter um quiosque, criar um prato da ilha ou da própria horta, para a gente ter uma geração de renda, né? Para a gente não viver só também esperando a doação, mas que a gente possa, a partir daí, começar a criar um pouco mais de geração de renda para a comunidade. Cada comunidade que nós estamos visitando, a Virada Sustentável está trazendo oficinas, atividades que contribuam com o desenvolvimento social, respeitem o meio ambiente e as culturas locais e também fomentem a economia. O coletivo Manda Saia vai ensinar aqui as moradoras da Ilha do Pavão a fazer uma composteira hoje, que vai ficar aí de presente para a comunidade. Bruno, explica pra gente como funciona o coletivo de vocês, o que vocês fazem. Oi. Então, nosso coletivo, a gente trabalha com permacultura, né? Então é uma forma da gente trazer a sustentabilidade pro meio urbano e o meio rural. Então a gente faz com que essa sustentabilidade, a gente desenvolva melhor a nossa cidade ou na parte rural. E a que a gente vai trazer aqui hoje é a parte da compostagem, né? Então, é uma forma de tu estar aproveitando essa energia, né, que é a dos resíduos orgânicos, que ao invés de estar transformando em gases de efeito estufa, gerar problemas sanitários e tudo, a gente está transformando num adubo. Isso daí dá para plantar, dá para nutrir as plantas daí. Menos é que ela se aplique no cotidiano de vocês, né? Que vocês possam passar por uma horta, enxergar ela e os resíduos dela de outra forma. Poder comer também. E como é que a gente cultiva esses micro-organismos para eles transformar isso daqui? Depois de 40 minutos mais ou menos, está pronta a composteira aí? Isso, está pronta a composteira. A gente conversou sobre o que é compostagem, né? A gente explicou os métodos de compostagem comunitária, compostagem doméstica, né? Até para eles saírem daqui com as ferramentas, né? Para fazerem suas casas ou desenvolver um sistema de compostagem centralizado aqui para as pessoas da vizinhança, né? Mostra pra gente então como ficou. Essa aqui é a composteira que a gente montou aqui para eles, né? Então ele tem um sistema de ventilação aqui para entrar oxigênio aqui para os micro-organismos e para as minhocas. Tem um sistema aqui para extrair depois o líquido, que o sistema de compostagem ele produz um líquido depois, né? E aqui dentro a gente já colocou daí os resíduos junto com as minhocas, né? Então aqui tem pedaços de papel, tem cascas, tem verduras aqui tudo, frutas. E a gente está podando com a serragem, que é para dar um sobreamento aqui para as minhocas. Daí. O que que tu aprendeu assim, sobre a compostagem? Eu já sabia mais ou menos assim, por causa do colégio, né, que eles ensinam um pouco. Agora eu aprendi mais um pouco, que não pode botar comida salgadas. Só frutas, essas coisas assim. Achei bacana. Como vai ser ter uma composteira aqui na comunidade? Ah, vai ser muito interessante, porque até eu vou participar, porque eu vou gostar de plantar e colher as verduras, né? Bem natural, bem saudável, né? Para nós, assim, foi de inteira aproveitamento, né? O curso. E a gente espera colocar em prática, então, aqui na horta. Um passo importante que está sendo dado para trazer um pouco de conforto à comunidade da Ilha do Pavão é a cozinha comunitária, que está sendo estruturada em parceria com a ONG Misturaí. A Cristina vai nos mostrar. Vamos lá? E o que já foi feito aqui nesse espaço, Cristina? Já foi feito almoço, já foi feito lanche para as crianças, nós ganhamos fogões, gás, geladeiras. Agora ganhei uma pia com cubo. E aqui a gente faz doações de comida, de sacolas para doar para as pessoas. E vinha outros grupos aqui fazer almoço. Era sábado e alguns domingos, para todas as famílias daqui da ilha. A ideia é ter um espaço também para os moradores utilizarem. Sim, vai ter agora, tem um cursinho agora para os jovens, cada 15 dias. E a gente vamos seguindo em frente, né?
E essas marmitas, como tem sido essa distribuição? Nós ganhamos fogão do Mistura aí. Aí a gente faz aqui, assa um salsichão, uma galinha, ou fizemos guisado, alguma coisa assim. Eu, a Sandra e a Noemi, nós arrumemos. E outras pessoas que vêm, eles fazem massa com salsicha e doa para eles. Era uma coisa que vocês sentiam falta aqui na comunidade, ter uma cozinha? Sim, porque já tem o refeitório para as crianças até 13 anos e para acima de 13 não almoça. Aí aqui a gente faz, entregamos ali na rua para eles levar para casa para almoçar. Como tem sido a vida aqui na comunidade desde que a associação começou a se estruturar? Ah, melhorou 100%. Não tinha associação, né? Os carros chegavam aqui para doar alguma coisa, largava ali, se avançava. Aí nós começamos, a Sandra começou a vir ajudar nós entremos e começamos a distribuir. Aí a Mistura aí também ajudou a gente bastante. Nós conseguimos forros, conseguimos geladeiras, tudo eles ajudam a gente. Chácara do Primeiro. Essa é a próxima parada do programa Antenas da Virada Sustentável de Porto Alegre. Nós vamos saber mais agora sobre esse lugar na Zona Leste da capital, que é lar de 2.500 pessoas. E nós já começamos então conversando com a Vera Meneghetti, que é presidente da Associação de Moradores. Vera, conta pra gente como é a vida aqui na Chácara do Primeiro. Aqui a nossa vida é um pouco difícil, porque as nossas ruas são muito precárias. Aqui a gente não tem um ponto de ônibus que suba até aqui em cima. A gente tem que descer lá embaixo para pegar os ônibus. E muitas vezes com chuva, com sol, com barro, é bem difícil. Na nossa comunidade, a gente não tem um posto de saúde, a gente não tem uma creche para deixar as crianças. O nosso galpão da associação também está em péssimas condições. Então, a gente precisa que alguém nos olhe e nos ajude também. Falta trabalho, que agora que veio aqui para a Chácara do Primeiro, o Mistura aí, com o corte de costura. O projeto do costura aí é o único fonte de renda que a gente tem agora dentro da comunidade, que está gerando, né? Que veio para dentro da associação e daí a gente já está trabalhando, né? Com as mulheres, nós temos em torno de 10 mulheres, que agora é uma fonte de renda para essas mulheres. Faltava esse tipo de atividade aqui para vocês? Sim, faltava e muito, né? Então a gente fica muito feliz e agradecido por essa oportunidade de ter vindo dentro para a comunidade, não é? E a gente está fazendo de tudo para que vá adiante, né? Porque a gente precisa aqui em cima, aqui na Chácara do Primeiro, essa uma oportunidade para a gente trabalhar dentro da comunidade. A gente atende 27 famílias, dá em torno de 50 crianças que a gente atende com as quentinhas aqui dentro da associação. Por enquanto, aqui na associação, que a gente está desempenhando agora é esse projeto das quentinhas. Por causa da pandemia, a gente não pode fazer aglomerações dentro da associação. Como mudou a sua vida depois que veio para cá? Eu vim do interior, vim de Santo Ângelo, mas aqui eu gosto muito desse lugar, me sinto bem. Fui acolhida pelos moradores, pelos vizinhos, fui acolhida pela comunidade. E por esse acolhimento que eu me sinto na responsabilidade de ajudar a comunidade. Porque aqui é uma comunidade assim, de pessoas carentes e que precisam, sabe? E muito.
Virada se baseia nas ODSs. São 17 objetivos propostos pela ONU para um mundo mais sustentável. Aqui na Chácara do Primeiro, hoje a oficina vai focar no 12º, consumo e produção responsáveis. É o curso de tingimento natural que já está em andamento. Vamos conferir? Ana Rose, conta um pouco pra gente o que foi feito aqui na oficina de tingimento natural hoje. Hoje eu trouxe uma técnica que é milenar para as meninas poderem aplicar aqui dentro do projeto. Então nós utilizamos casca de cebola, feijão preto e chá de carqueja para fazer cores bem diferentes para que elas possam assim agregar valor aos produtos que desenvolvem aqui. Vocês viram aí várias etapas desse processo, não é? Sim, desde fibras mais sustentáveis, quanto utiliza de água para fazer esse tingimento de uma forma mais harmônica e também para menor impacto ambiental e também fortalecendo assim a mão de obra local. Então a gente teve aí alguns pilares da sustentabilidade que permeiam essas técnicas e principalmente podem gerar toda essa possibilidade de inclusão social dentro desses espaços. Bom, em relação ao respeito ao meio ambiente, de que forma o tingimento natural se encaixa aí nesse princípio? Bom, nós utilizamos pouca água nessa técnica, além também de utilizar coisas que seriam lixo de cozinha. Então, as casquinhas de cebola, essas amarelinhas que a gente tem como resíduo, né, utilizado para alimento. A água do feijão, então aquela água que iria fora também a gente usa para o tingimento. E o chá de carqueja, que muitas vezes ele nasce, assim a Deus dará, né, nos nossos jardins. Então, a gente tenta sempre utilizar coisas que não sejam industrializados e que também não façam parte de alguma parte que não possa ser servida ou para alimentação, né? Então, também esse cuidado de não retirar algum alimento, né, das pessoas, mas também agregando essa técnica mais sustentável. E tudo que é gerado de resíduo nesse tingimento pode depois ir para a horta, pode ir para o jardim, fazendo assim essa parte de ciclo fechado de um produto. Como esse conhecimento pode impactar aí a vida das mulheres que estavam hoje aqui? Eu acredito que possa gerar assim, outras possibilidades de produtos. Então, elas estavam me contando que muitas vezes elas recebem peças que não sabem o que fazer. Assim, elas podem reformar ou fazer novos produtos, até com a técnica de upcycling, que eu vi que várias estão aprendendo aqui. E também tingir para fazer uma nova coloração, para que esses produtos voltem assim, ao mercado com um valor agregado. Você acha que falta um pouco, né, para a sociedade, enfim, repensar o uso, né, dos tecidos, das roupas? Com certeza. A gente vê que várias políticas estão mudando, principalmente para essa parte sustentável, para que tenha maior valor agregado a tudo isso, principalmente no desenvolvimento dos produtos e até no consumo de água. Então, todas as técnicas mais sustentáveis estão sendo repensadas e estão sendo questionadas principalmente pela sociedade em geral. Então, as pessoas querem coisas mais sustentáveis porque elas também estão cansadas de uma moda imposta, de um consumo tão rápido. Então, se nós temos mais pessoas que querem, por que não agregar esses conhecimentos e fazer coisas que tenham menor impacto ambiental e que faça bem para todos. O que tu achou, então, da atividade aqui hoje? Eu achei muito interessante, criativo, por nós usarmos os produtos naturais de tingimento. Por a gente usar, tipo, água de feijão, essas coisas, temperos que a gente consegue em casa, né, em qualquer lugar, também prego, parafuso, essas coisas, para a gente fazer vários tipos de cores para tecido. E um projeto muito bacana que está acontecendo aqui na Chácara do Primeiro é o Costura Aí, que prevê o empoderamento através do trabalho e da geração de renda. Quem vai nos contar um pouquinho como funciona é a professora Suzana Apolo. Suzana,
Há 2 meses esse projeto está aqui na comunidade, mas ele é mais antigo, não é? Sim, ele teve início em 2018 na Vila Planetário, se estende então lá até agora. E no início da pandemia teve um baque profundo, mas mesmo com toda a dificuldade a gente se manteve dentro das possibilidades. E durante a pandemia já foram mais de 10 pessoas que aprenderam a costurar e que de alguma forma geram renda, né, a partir desse trabalho. Pois é, qual a proposta do Costura Aí? A proposta é justamente ensinar não só a costura, mas diversas manualidades para que as pessoas realmente consigam tirar daí o seu sustento, né? Ou pelo menos de uma forma complementar, né? E tornar cada vez menos dependente de um assistencialismo, de alguma, né, do governo, enfim. O foco básico do Costura Aí é que ele seja sustentável para todos os integrantes dele, né? Indiferente da comunidade em que esteja. É um tipo de trabalho, como a gente pode ver, são máquinas relativamente simples e que tem demanda sempre, né? E aqui a gente pode ver as meninas. A gente tem a Jéssica, de 16 anos, que está aprendendo tanto quanto a dona Weimar, que tem 80 anos. Ou seja, a costura, ela dá essa possibilidade. Se a pessoa tem a máquina, ou mesmo não tendo, que é o caso da maioria, a gente consegue trazer para o grupo essas máquinas através de doações e apoios, e elas conseguem então aprender e se mobilizar para em um grupo poder aceitar trabalhos de empresas, enfim. Zé, que tipos de peças elas vão aprender a fazer? Desde aquela coisa simples de um pano de prato, que é uma coisa básica mesmo, até uma peça mais elaborada, um jogo americano, uma peça de patchwork, máscaras, que hoje em dia é uma demanda que vai se estender e que pode ser uma fonte de renda, sim. Tudo isso está englobado nesse projeto, né? Chegar num nível, inclusive de excelência de costura, de acabamento, para que a gente possa receber demandas maiores e parcerias com empresas de confecção de roupa ou de roupa de cama, mesa e banho, enfim. Mas para tudo isso tem que haver essa continuidade de treinamento e de aprendizado, né? Por isso o grupo é tão importante e o projeto é tão importante. Com o apoio da Mistura Aí, a gente conseguiu disponibilizar máquinas para ficarem na comunidade. Então, com isso, a gente tem a aula uma vez por semana, né? Um encontro de mais ou menos 4 horas, 4 horas e meia, onde se vê as demandas, se aprende, né? Uma aula é um encontro de aprendizado para tirar dúvidas, divisão de tarefas, enfim. E depois, durante a semana, elas mesmas se organizam para se encontrar e dar vencimento a essas demandas, né? Então, além de tudo, o que é interessante é que cria vínculos entre as pessoas que muitas vezes moram na comunidade há 20 anos, 4 ou menos ou mais, e não tem mais contato, né? Então, o projeto Costura Aí, ele também é um projeto de convivência, de sociabilização, né? É uma terapia ocupacional, mas que tem como foco a geração de renda também, né? Cristiane, você começou a assistir às aulas aqui do Costura Aí, o que está achando? Eu estou achando muito bom. É uma oportunidade para mim ter uma nova renda, né, com essa pandemia aí, então. E eu estou muito esperançosa com esse projeto, porque além da costura, a gente teve aula de tingir os tecidos, né? E outras coisas que estão mais envolvidas. Então, assim, eu estou bem esperançosa de eu poder aprender bastante, cooperar, né, com o pessoal e também para mim ter, como eu falei, para ter uma renda, né? E é isso, eu só espero que outros
outros bairros também têm essa... Começa essa integração com as mulheres, principalmente, né, da gente de baixa renda, que às vezes acha que não tem nada para fazer, que não tem condições financeiras. Eu não teria condições financeiras de pagar um curso, né, qualquer outro curso. E aqui, graças a Deus, estão me dando oportunidade e eu estou bem esperançosa. Espero conseguir ser uma costureira, né, e poder ajudar o próximo também, que eu também pretendo também ser como uma professora, também auxiliar as próximas que forem entrando.